visto aqueles pêndulos indesejáveis? Ninguém, não é? Pois é. E como se livrar desses pêndulos? Qual é? Você está satisfeito com o método que você usa? Pois hoje nós estamos aqui, direto da Laser Spa. A Laser Spa que no seu segmento tem a melhor tecnologia. E nós vamos saber os motivos pelos quais a gente tem que vir aqui para a Laser Spa. Por que vir para a Laser Spa? Tudo bem? Tudo! Eu acredito que o maior motivo de vir para a Laser Spa é a comodidade, o conforto e a praticidade do tratamento. Nós temos uma tecnologia super inovadora, a melhor do mercado. Onde a você melhor, vai... gente. A melhor do mercado. Onde você vai poder fazer todo o seu tratamento com muita tranquilidade. Sem dor, eu acredito que é o maior diferencial. Isso é super importante, não é? Sim, o tratamento sem dor hoje no mercado é um grande diferencial. Onde a gente vai poder ser atendida com agilidade, com rapidez, né, utilizando um método muito seguro, né, onde você vai estar sendo atendido por profissionais treinados, profissionais muito capacitados e com um equipamento que traz muita segurança, sem incidências de intercorrências maiores. E a diferença, gente, é que esse equipamento pode ser usado em peles morenas. Exatamente. Bronzeadas. Então, qualquer tipo de pele aceita esse equipamento. E ele elimina, acho que 95% dos pelos, não é? Sim, o resultado é maravilhoso. É incrível. Sim, nós estamos muito encantados com os resultados que a gente tem tido e com o retorno dos clientes que a gente tem atendido. Né? Assim, a partir da primeira sessão, os clientes já voltam, já notam uma diferença muito boa, né? Com muito conforto, muita tranquilidade. E é rápido, não? Rápido. Eu acho Como que isso é uma por exemplo, quanto tempo leva? Olha, entre você chegar, tirar a roupa, né, tirar a blusa ali pra fazer o procedimento de preparar, a gente vai levar 5 minutos. Tu imagina que dá pra vir um intervalo. Exatamente. De trabalho, não é? Em 30 segundos eu faço, uma axila e 30 segundos a outra. Um minutinho dá tudo certo. Então, gente, e o mais importante é que a Laser Spa se localiza dentro do shopping. Hoje nós estamos no Shopping Total, mas também tem o Shopping Iguatemi. E o shopping é uma tranquilidade, porque além de tu poder fazer em qualquer horário... No final de semana. No final de semana, até as 10 da noite. Tu não precisa deixar dos teus afazeres para poder eliminar aqueles pelos horrorosos. Sim, né? Passa rapidinho aqui no shopping e vai ser atendido no melhor horário possível. Os melhores profissionais, com a melhor tecnologia, tem coisa melhor? Não. A Laser Spa veio para ficar. Vem, vem ficar. É isso aí, nós esperamos você aqui na Laser Spa do Shopping Total, também no Shopping Iguatemi. No Shopping Total, a Laser Spa está no primeiro piso, bem pertinho da... Da Renner, não é? Super fácil. Ah, não. Não, da Renner é lá no Iguatemi. No Iguatemi, exatamente. Aqui no Total é pertinho, do lado da Mackenzie. Lá no Shopping Iguatemi é pertinho da Renner, no primeiro piso também. E a Laser Spa tem esses espaços confortáveis, profissionais de primeiríssima linha, a melhor tecnologia e um diferencial muito grande em relação às demais. Aqui você não sente dor, aqui as peles escuras, bronzeadas, tem vez sim. Nós estamos esperando homens e mulheres para eliminar os seus pelos na Laser Spa com a melhor tecnologia. Obrigada.